Olá, tudo bem com vocês? Eu me chamo Alvina Viegas e você está no canal Crochê da Alvina Viegas. Meninas, hoje eu vou ensinar a vocês como se faz esse lindo puxa-saco coruja. Ó, vou passar o passo a passo para vocês, mas antes disso, eu peço para vocês se inscreverem no canal, deixarem seu like, compartilhar com os amigos. E comentário, porque o canal, assim que atingir uma, a meta de mil inscritos, eu vou fazer um sorteio de dois prêmios. Tá? O primeiro ganhador vai ganhar um jogo de banheiro, e o segundo ganhador vai ganhar um trilho de mesa. Meninas, eu criei esse canal para interagir com vocês e para ensinar as pessoas. Espero que vocês estejam gostando. Então, vamos ao passo a passo. Bom, meninas, eu estou. Usando aqui o barbante número 6, tá? A gente vai começar com 60 correntinhas. A gente vai começar com 60 correntinhas e a gente começa pela cabeça da coruja, tá bom? Eu vou adiantar aqui e já volto com vocês com as correntinhas prontas, lembrando: 60 correntinhas. Olha só, eu fiz as 60 correntinhas, lembrando que a gente vai começar pela cabecinha da coruja. E 60 correntinhas é para trabalhar com barbante número 6. Se você for trabalhar com barroco, você faz 50 correntinhas apenas, ok? Ó, Aí a gente dá uma ajeitada nas correntinhas e a gente vai prender com ponto baixo. Ó, a gente prendeu e agora a gente vai trabalhar toda a volta em ponto baixo. A gente dá uma laçadinha aqui na agulha pra virar o trabalho aqui. Ó, trabalhar toda a volta em ponto baixo. Você que não consegue marcar o relevinho aqui do ponto baixo, você já deixa marcado com uma segurança ou com uma linha de outra cor para você saber onde você começou e onde você vai parar, tá bom? A gente vai fazer toda a volta em ponto baixo por 10 voltas, tá? Se for com barroco, você faz apenas 8 voltas, mas com barbante número 6, a gente trabalha. 10 voltas de ponto baixo. Eu vou adiantar aqui e já volto com vocês. Olha só, Gurias, vai ficando assim, tá? Eu já tô na sexta volta aqui, eu já tô fazendo a sexta volta. Lembrando a vocês que, se for trabalhar com barbante 6, vocês fazem 60 correntinha, unem as pontas e vocês vão trabalhar por 10 voltas em ponto baixo, OK? Eu vou terminar aqui e volto. Olha só. Eu fiz as minhas 10 voltas, lembrando, são 60 correntinhas e 10 voltas de ponto baixo. Agora a gente vai fazer a parte da orelhinha. A gente vai fazer cinco correntinhas, Cinco correntinhas, não cinco pontos baixo, um, dois, três, quatro, cinco, meio ponto alto. Um ponto alto e quatro pontos duplo. Tá bom, ó. Um ponto duplo. Dois pontos duplos, três pontos duplos. Quatro pontos duplo. Peço desculpa pessoal pelos sons que vocês estão ouvindo, mas a minha casa é numa vila e fica próximo de outras. Aí acontece isso. Então, aqui ó, você fez cinco pontos baixo, meio ponto alto, um ponto alto e quatro pontos duplo. Agora você vai repetir desse lado um ponto alto, meio ponto alto, ó, vai ficando assim. E agora você vai fazer dez pontos baixo até chegar o lado ali para fazer a outra orelhinha. ó, faz um ponto baixo dois, três, opa, pulei um, um, uma correntinha ali, três, quatro, cinco, seis, sete oito nove e dez ó a gente agora vai fazer o outro relevinho da orelhinha aí a gente faz meio ponto alto um ponto alto E agora a gente vai fazer quatro pontos duplo, um próximo dois no próximo. Três no próximo, quatro pontos duplos. Agora a gente faz um ponto alto no próximo e meio ponto alto no próximo. E agora a gente vai trabalhar até a outra orelhinha fazendo ponto baixo, tá bom? Olha só, cheguei aqui, fiz toda a voltinha até essa orelhinha. Agora a gente vai arrematar, tá bom? E vamos trabalhar com outra cor de linha. Já volto aqui com vocês. Ó, eu aqui vou usar. O fio Anne duplo tá aí. Você pega qualquer argolinha aqui e faz três correntinhas. Lembrando que você tá pegando a parte de baixo, tá bom? Aqui onde tá as orelhinhas, você vai fazer pela parte de baixo agora. Aí aqui você subiu três correntinhas. Você vai fazer três pontos a ou dois pontos altos no mesmo lugar. Ó, ficou o total de três pontos altos contando com as correntinhas. Você faz Duas correntinhas aí, você vai pular duas argolinhas dessas, tá? Ó, uma, duas, na terceira, você prende com ponto alto. Desculpa, pessoal, as pessoas aqui estão em obra e tá saindo o som aí para vocês. Ó, vamos fazer três pontos altos. Olha só, Ó, faz três pontos altos, pula duas correntinhas na próxima correntinha, faz três pontos altos. Agora faz duas correntinhas, pula uma, duas, na terceira correntinha você prende e faz três pontos altos. Duas correntinhas, pula uma, duas, na terceira, você prende com ponto alto. Ó, vai fazer três pontos altos. Vou repetir mais uma vez aqui para vocês, e aí, eu vou concluir a volta toda. Ó, faz duas correntinhas e pula uma, duas na terceira correntinha. Você prende e faz três pontos altos. Ó, um, dois, três, e vai ficando assim, tá? Eu vou fazer a minha volta aqui. E volto com vocês. Agora você pega a outra cor, né? Aí, você sobe três correntinhas. Faz dois pontos altos. Você faz três pontos altos, duas correntinhas, vai no próximo espacinho e trabalha mais três pontos altos. Você vai fazer assim com essa cor duas voltas e com a outra cor é uma volta, tá? Você vai fazer 22 carreirinhas assim. Faz uma volta de uma cor e duas voltas da outra cor, uma volta de uma cor e duas voltas de outra cor, 22 carreirinhas assim, ok? Olha como vai ficando. Aí, vocês vão fazer 22 voltas dessa forma, só que assim, ó, você faz uma de uma cor e duas da mesma cor uma de uma cor e duas da mesma cor, tá? Assim que eu tiver terminado as minhas 22 voltas, eu volto com vocês. Olha só, finalizamos as nossas 22 voltas. OK? Ó, aqui é a cabeça e aqui é o corpinho, e a gente fez 22 voltas. Agora aqui a gente vai passar um cordão. Eu fiz esse cordão com 120 correntinhas. A gente vai passar no meio dessas coisinhas assim. Ó. Ok? Eu vou passar aqui e já volto. Ó, passei o cordão. Cordão que eu fiz com 120 correntinhas, tá aí, você vai puxando para deixar um buraquinho aqui para botar os saquinhos, você dá um laço. Hum. E aqui nessas pontinhas. Você pode estar tá dando um nozinho para dar uma reforçada, ou colocando uma miçanguinha para dar um charmezinho no seu puxa-saco, tá? Aqui na cabeça, ela fica aberta. Eu vou costurar. Tem artesãos que deixam aberto, que aí bota o saquinho por cima e puxa por baixo. Eu prefiro costurar, tá? Aí, eu vou pegar aqui, ó, nessa carreirinha abaixo da orelhinha. Vou colocar a agulha. Vou puxar esse lado, essa bolinha aqui lá pra baixo. E aqui, eu vou alinhavar. Só isso, gurias. Só alinhava. Só pra dar uma fechadinha aqui na... Na cabecinha da sua coruja. Ó. Aí eu pego as duas alcinhas daqui debaixo da orelhinha e vou alinhavando, ó. E vou fazer isso até aqui a ponta, tá bom? Eu vou voltar mostrando como é que se faz o olhinho e o biquinho da coruja para vocês olha só vou explicar como é que se faz esse olhinho tá a gente vai começar a fazer o olho o olho mágico o anel mágico com 12 pontos altos ou seja a gente vai subir três correntinhas uma duas três e vai fazer 11 pontos altos um, dois, três, quatro, cinco. 11. Totalizando 12 pontos altos contando com as correntinhas. Aí você vai puxar fechando o anel mágico, vai formando um círculo e depois você emenda uma ponta na outra, tá? Eu vou arrematar aqui e já volto. Arrematei aqui, ó, já tá o nosso círculo. Agora a gente vai pegar o fio branco e vai trabalhar com ele. Toda a volta dos doze pontos que a gente fez, a gente vai fazer 24 pontos altos. Vai subir três correntinhas. No mesmo lugar, você vai prender um ponto alto. Na próxima correntinha, você vai fazer dois pontos altos juntos. E na próxima você vai fazer novamente dois pontos altos juntos. Vai ser assim até o finzinho, tá? Vou terminar aqui e volto com vocês. Os dois olhinhos estão prontos. Agora vamos fazer o bico. O bico a gente faz correntinhas para começar. Ó um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, oito correntinhas. Na terceira eu prendo com ponto baixo. Na próxima prendo com ponto baixo. Na próxima prendo com ponto baixo. Na próxima, prendo com ponto baixo, pulo uma. Na última, eu prendo com ponto baixo. Opa, que eu subi a mão! <laughs> eu sempre esqueço, desculpa. Aqui a gente vira. Aqui a gente prende com ponto baixo. Na próxima você pula uma, na próxima você prende com ponto baixo. Você pula uma, na próxima você prende com ponto baixo. Você vira, prende com ponto baixo. Aqui você pula uma, na próxima você prende com ponto baixo. Aí, você vira e na próxima você prende com um ponto baixo e arremata. Tá pronto o seu biquinho. Você vai tirar esse detalhezinho aqui, arremata aqui já volto com vocês colando os olhinhos e o biquinho no puxa-saco. Eu uso essa cola aqui pra colar meus trabalhinhos. Eu gosto muito de usar ela. Aí a gente vai prender o biquinho primeiro. Você centraliza aqui bem onde você acha que tá e cola o seu biquinho. Agora eu vou colar. Olim, coloco mais ou menos onde eu quero. Dou uma pressionadinha para cola aderir, né? Ó, vamos colar o outro olhinho. Vocês também podem costurar, tá, meninos? É, é que eu gosto do prático, quanto mais rápido, melhor. <laughs> Aí a gente centraliza mais ou menos aonde quer aqui também. Ó, e fica assim. Agora eu vou mostrar para vocês como é que se faz a alcinha que ela traz para pendurar o seu puxa-saco. Já volto com vocês. Bom, meninas, como faço a alcinha atrás para pendurar o puxa-saco? Ó, eu viro aqui. Pego aqui, ó, bem na pontinha da. da orelhinha, que tem margolinhas argolinhas. Eu vou prender. E vou fazer 20 correntinhas. Ó, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove... 20 e na outra argolinha perto da outra orelhinha, eu vou prender com ponto baixo. Ó, aí, depois, só dá mais uma laçadinha e arremata, tá? E tá pronto o nosso puxa-saco. Olha que lindo ficou. Lembrando que, como é barbante número 6, você começou com 60 correntinhas, fez 10 voltas de pontos baixos. Aí, depois, você começou a fazer sua voltinha de 22 voltas desses cupinhos aqui, tá? Muito obrigada, meninas, por estar comigo até agora. Que Deus abençoe vocês. Obrigada a todos que estão no meu canal e a todos que visualizo. Um beijo no coração de todos.